Tá. Ela continua com o chuvisco. Sem chance. É, meu, sou muito azarado, meu. Tem jeito mesmo. Não tem jeito. Pode levar dia, voltar dia, meu. Que eu comprar vem com defeito. Pelo amor de Deus, meu. Que macumba que fizeram na minha vida, meu. Pelo amor de Deus, meu. Não existe um produto na minha vida que não veio com defeito, meu. Puta que pariu. Terceiro celular, meu. Tem jeito não, mano. Puta merda. Oi. Iniciou o aparelho, por favor. Iniciar ou reiniciar? Reiniciar o aparelho. Ah, tá. Certo. Ah, mas já dá pra ver claramente que por mais que fizer ajuste e tudo, meu, não. Essa caixa aqui eu reparei que a caixa do celular eu até tinha feito um vídeo. Já tinha três lacres colados um em cima do outro, meu. Bem colado, mas dava pra perceber que tava grosso. Quando eu abri o lacre lá na loja, eu já vi, já falei, ih, meu, tem coisa errada, mano. Aí, beleza, eu levei, tava perfeito, alguns jogos travando. Eu falei, ué, meu, não era pra travar. Terceiro, quarto aparelho que eu trouxe, porque os três tava tudo com defeito, vidro descolando. Aí esse daqui eu tô já vários dias, eu reparei isso daí da câmera, mas falei, ah, normal, vai, deixa quieto. Mas aí comecei a estranhar, que falei, pô, tenho dois, três celulares aqui, nunca apareceu isso. Aí fui filmar a lua esses dias aí, já estranhei, falei, ué, meu, não tá normal não. Ah. Como não está de noite, eu vou pedir para o senhor fazer alguns testes durante a noite. Não, não Se ele está precisa. funcionando Não, na moça, câmera. não, você não entendeu. Não precisa estar de noite. Eu posso. Aqui no meu quarto, aqui eu já consigo ver. Agora há pouco, quando você já coisou, já vi um monte de chuvisco aqui na tela. Não é necessário estar de noite. Eu hoje fiz várias filmagens com ele num lugar com um pouquinho menos de iluminação. Aparece esses chuviscos, como se fosse uma TV com interferência, entendeu? Mas quando o senhor tira a foto, ela fica assim? Sim, com certeza. As filmagens minha tá tudo com esses chuviscos. Eu também achei que era só na tela, mas deixa eu ver agora se vai aparecer. Não, já tá tudo aqui. Eu já tô vendo tudo de novo os chuviscos aqui na tela. Já tô vendo. Não precisa nem estar de noite. Não necessariamente precisa estar de noite. Lógico que de dia você não percebe. Mas ó, aqui ó, num lugar aqui já tô vendo. Eu tô até filmando tudo isso daí. Não tem condições, meu. Ó, vou ir com ele um pouco para lá, ó, quer ver? Não, certeza. Ixi, tá lotado. Lotado. Bem, é super visível, não precisa estar de noite, entendeu? Qualquer lugar, nossa, ó. Qualquer lugar com pouca iluminação aqui, ó, tô na sala, tá lotado, lotado, lotado. Parece uma TV com interferência, entendeu? Roxa, verde, vários negócios, entendeu? E eu na hora não Pode tinha. tentar novamente, por favor, senhor. Se você puder Bem, fazer um novo acesso e verificar a sua câmera. tudo bem, aí eu consigo até mostrar para você a tela, entendeu? Eu ponho aqui, eu tiro da hora. Pera aí, só um minuto. Pelo amor de Deus, mano. Aí foi eu descobrir colocando com o da minha amiga, porque eu falei, ah, o dela também deve ter, né? Aí não, colocou, vi lá tudo perfeitinho, falei, aí caramba, então já era, vou ter que ter uma certa dor de cabeça para ligar lá. Posso te passar o código novamente? Sim, pode passar, moça. 199. Pera aí, deixa eu ver aqui, ó. Condições, tem que acertar o termo de novo. Pera aí, sim, concordo. É 199 666. 199 666. Ok. Solicitação, tal. Confirmar aqui, né? Pronto.
Aí eu fiquei mó chateado com isso daí, meu. Falei, poxa, meu, não tenho sorte com nenhum aparelho, meu. Nenhum. Pode ser o que for. Liguem sim, por favor. Certo. Nossa, consegue ver os chuviscos? Ah, porque a bateria tá fraca. A bateria tá fraca dele, meu. Deixa eu ver aqui. É, ele não vai deixar ligar agora, mas no caso, se pôr o flash, sai isso daí, moça. Mas você consegue ver os riscos que eu tô te falando? Mas eu preciso saber se na hora que o senhor tira a foto, mesmo com flash, se a imagem tá ruim, tá? Porque assim, a resolução durante a noite da câmera, ela é ruim mesmo, é normal. Eu só preciso ver se quando o senhor tira a foto, se esses chuviscos continuam, Sim, ele sai, ó, entendeu? quer ver, ó, eu vou tirar, ó, tirei uma foto dessa tela, Mas ele tá sem flash, vai sair escura, não vai ter uma resolução boa mesmo. Eu preciso tirar com flash pra poder verificar como que tá a imagem da foto. ó. Ah, moça, não, você não entendeu, mas peraí, se eu peguei o celular da minha amiga e fizemos o teste, filmamos um do lado do outro, e o meu fica com chuvisco, o dela sem flash, eu não sou obrigado a usar o flash, a câmera, ela tem que estar nesse padrão que eu te falei, moça. Eu não tenho que usar o flash pra ter iluminação. O dela veio, ela veio na minha Então, assim, casa. se o aparelho, o que poderia ser configurado na câmera, já foi configurado. Se ele continua dando problema, o senhor acha que ele continua dando problema? O que a gente pode fazer é fazer uma restauração de fábrica e verificar se ele continua. Não, isso daí já foi feito também, não adianta, moça. Não é questão de coisa. Isso daí é um problema de defeito do aparelho, trocar a câmera do aparelho. Só que o problema é que se eu mandar na assistência, os caras que tá lá, eu não acredito que vão ter a noção de arrumar, porque eu já mandei televisão, já mandei tudo coisa. Eu preciso de um especialista, uma pessoa que vai seguir meu caso até o fim e ver essa solução de eu ter um aparelho novo ou um aparelho certinho. Porque, pô, eu comprei, gastei aí, ó, quase R$ 2.000 no aparelho, tive mó dor de cabeça, fui em três shopping para pegar esse terceiro aparelho. E eu tenho uma amiga aqui do lado que tem. O que que você quer que eu faça? Que eu filme os dois celulares de noite para mostrar que uma câmera tá bom? Eu tenho várias filmagens aqui com ele. Entendeu? E tem a filmagem da minha amiga sem flash, tem a filmagem dela com flash, sem flash. O que eu tô querendo me referir é que mesmo de dia tá sem flash, mas você entra numa sala escura, aí entra num local que tá com pouca iluminação, aparece esses riscos. Na verdade, esses riscos já com iluminação, ele tá aparecendo. É que a iluminação é tão grande que eles não aparecem. Serviço, a gente iniciou o aparelho, por gentileza, para a gente encerrar o acesso remoto. Como o senhor já restaurou o aparelho do senhor, eu vou transferir sua ligação para o seu responsável, tudo bem? Ah, meu povo, fiquei chateado porque não resolveu o meu problema. Eu sei que você tentou aí fazer o negócio, mas é assim, quando eu já ligo, eu já sei que nada vai adiantar, que eu sou uma pessoa entendida disso daí. E o aparelho realmente eu não tenho que aceitar ele ficar assim, meu. Só que ninguém vai conseguir me ajudar, meu. E eu vou levar outro prejuízo de novo, meu. Eu não sei como que eu vou agir nessa situação, é isso que é o problema. O que que eu vou poder fazer? Vitor, anota o número de protocolo, por gentileza. Pode falar. É o 2139 Certo. 0602 0602. 23. Certo. Agora vai ter que eu vou transferir essa ligação para o seu responsável, tudo bem? Sim. Vamos apresentar para maior comodidade. Indicamos que visite nossa área de suporte em nosso canal no YouTube. Encontrará vídeos explicativos de resolução de problemas. Caro cliente, sua ligação será atendida em um minuto. Samsung Viviane, bom dia. Com quem eu falo, por gentileza? Oi, bom dia. Você está falando com o Victor, tudo bem? A moça tentou fazer um acesso remoto no meu celular, mas mesmo com todos os procedimentos, a câmera traseira do aparelho, ela tem uns chuviscos, né, na tela. Onde deveria estar preto,
Ela tá aparecendo uns chuviscos na horizontal. O aparelho na vertical, ele fica na horizontal. Pode me informar o CPF com o local de seu cadastro? 335. 335, Sete. Qual que é o nome completo, por gentileza? Meu nome é Vitor. É, não. Aí a menina falou que queria testar com o flash. Eu falei, não, é o seguinte, minha amiga aqui, que é minha vizinha, tem um Galaxy Note também. E eu já também testei junto com ela várias funções. Pra quê? Pra ver se com o flash funciona, se com o flash não. E realmente os dois sem o flash. Assim, eu tenho um outro Galaxy, tenho vários celulares, nunca aconteceu isso de ter esse chuvisco. Ou a tela fica escura, totalmente preta. Ou ela fica normal. Só que assim, ele é perfeito. De dia ele funciona perfeitamente. Se você vai filmar um lugar, fica bonita a filmagem, as fotos fica bonita. Aí diz, ah, é porque é pouca luminosidade. Tudo bem, é pouca luminosidade. Mas não, ele fica apenas escuro com a tela granulada. Ela fica fraca a imagem. Mas não que tem que ter os riscos na horizontal, né? Entendeu? E ela ficou também meio assim, me atendeu meio que bem e mal, né? Porque não quis entender a minha situação, meu ponto de vista, né? Mas tudo bem, aí eu não sei o que fazer, porque se ir para assistência, o aparelho vai voltar pior. Eu já mandei televisão, eles me riscaram a lateral inteira da televisão, eu tive que devolver, pegar o dinheiro de volta, porque eles me acabaram com a TV, não consertou o problema. Aí agora é o celular, eu gastei aí, ó, R$ 1.800. Eu tô com o maior medo de levar, porque o celular, para mim é tudo. Eu vou levar lá, os caras pode ser descuidado com o aparelho, me riscar o aparelho, me piorar. Eu vi muitos negócios na internet, eu fiquei já transtornado que eles não conseguem consertar, meu. E é capaz de chegar lá, o cara, ah, é normal, isso daí é normal, isso daí é normal nada. Eu peguei o celular da minha amiga, testamos, fizemos vários testes com HDR, sem HDR. Quando eu ligo o HDR, fica pior ainda. Então, ou seja, você começa a filmar uma filmagem, quando você vai assistir a filmagem, tem um monte de risco na tela, fica os riscos, acompanha. Né? Então, a câmera frontal já não acontece isso, ela vira, ela pode ficar granulada, mas não saem esses riscos, entendeu? Aí eu vi na internet que diz que é ferragem, problema na ferragem, que poucos aparelhos, é muito raro ter acontecido, mas que alguns aparelhos apresentam esse defeito. Aí eu tô transtornado aqui, que eu não sei o que fazer, meu. Qual que é o modelo do aparelho do senhor? Note É o Galaxy Note 4. 4. Isso. Vitor, no caso, eu já relatei o que o senhor informou no sistema. Vou transferir com o senhor para o setor de Note, para poder verificar o aparelho do senhor, bem? Tudo bem. Só um instante, por gentileza. Vou gerar para o senhor o protocolo do atendimento. Aí coloquei tudo que o senhor me informou com o aparelho na câmera e está aparecendo um chuvisco, bem? Certo. Pode anotar o protocolo do atendimento? Sim, pode falar. Volume 2139 06 2139 06 0223. 0223. Isso, eu vou gerar, eu vou encaminhar o senhor para o setor de noite e é só aguardar em linha, tudo bem? Tudo bem. Só um instante. Oi, bom dia. Você está falando com o Vitor, tudo bem?
Ah, então, a terceira vez que eu tô sendo transferido, eu tenho meu Galaxy Note e há poucos dias, né? E aí eu fui fazer uma filmagem desses dias do eclipse aí da Lua aí, e eu reparei que ele tá com problema na câmera, né? Porque uma amiga minha que é vizinha, ela tem também o aparelho. E eu reparei que agora com esse problema aí de noite ou até mesmo agora, dependendo do local que eu vou filmar na minha casa, fica tudo cheio de chuvisco na vertical, na horizontal, quando você põe deitado. Já foi feito tudo, ó, já foi feito tudo e é um problema de peça mesmo. No caso é a peça ou é a ferragem, um negócio assim, porque não é software, não é hardware. No caso seria hardware, né? Alguma peça, trocar a câmera, é um defeito na câmera, que ela tem os chuvisco, por mais que tenha menos pouca luminosidade, dos 10 Galaxy que eu tenho aqui, nenhum desses meus faz isso, entendeu? E aí eu pensei que ele não tinha esse problema, né? Mas eu fui reparar e descobrir esse problema porque minha amiga tem um. Aí a gente filmou um do lado do outro, colocou as câmeras na mesma posição de luz, na mesma qualidade, com flash, sem flash, com escuro, com brilho, com tudo. E foi onde eu detectei que só no meu aparece esses riscos. Entendeu? Ele pode ficar com a imagem ruim porque é de noite realmente. Mas não deveria ter esses riscos que o meu tem, até de dia apresenta, né? Quando eu vou em algum lugar de pouca luminosidade. Não, ele é permanente, ó. Ó, ele é permanente. Por exemplo, acessei a câmera agora e ela tá com a câmera virada para baixo, né? E eu tô tapando a câmera, ela tá em cima do sofá. Então tá os riscos aqui, tá tudo preto a tela. Deveria estar toda preta a tela, mas ela tá passando os riscos. Jum, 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 um monte de risco na tela. Entendeu? Ele já fica aparecendo. E mesmo quando é de dia, eles estão lá presentes, mas é mais difícil verificar eles, porque a luz tira eles de foco. Não, não, o aparelho ele é novo, não tem nem. Não tem, acho que deve ter acho que uns 10 dias mais ou menos só. Nunca teve contato com nada, ele fica no meu quarto só. Eu jogo às vezes só um pouco o celular, jogo um jogo, mas não chegou a ter nada desse tipo aí. Nem queda, nem nada desse tipo. Pelo amor de Deus, meu celular cair, eu me mato. Não, até consigo ir, mas eu tenho medo que lá eles vão me estragar o aparelho mais ainda, moça. É, eu sei que ela serve para reparo, mas eu tinha uma TV da Samsung, modelo 5550, eles me riscaram a lateral inteira, não consertaram o problema, a TV era Full HD, ela continuou só HD. E não funcionava a internet, não funcionava nada. Quer dizer, então eles além de não me arrumar, eles me devolveram o dinheiro e com o dinheiro eu não pude nem comprar uma igual. Tudo que eu pego vem com defeito. Oi, Antônio. Ô, você quer passar aqui de carro? Porque se eu ir de bicicleta largar ela aí não fica legal. Eu tô aqui falando com a menina da Samsung, mas eu já vou terminar. Vou ter que levar meu celular para assistência. Ele tá com defeito. Ah, entendi. Então eu vou de bicicleta aí. Você espera mais 5 minutos. Eu vou terminar aqui. Eu já pego, eu chego aí rapidinho. Já pode ir descendo até. Falou, tchau, tchau. Alô, moça? Tudo bem. Ai, meu Deus do céu. Aí, ó. Compro um celular. O celular vem com 10 lacres aqui. Aí alguém recusou, né?
Eles botam o lacre de novo e vendem para outro trouxa. Brincadeira. Aqui, ó. Samsung aqui, ó. Samsung. Outro. Alô, moça? Se aguardar, senhor Vitor, super demora. Nesse caso, eu vou gerar um código de postagem para o senhor, tudo bem? Não, mas aí eu não posso eu ir até a assistência? Então, a mais próxima fica em Santos. Tá, e a outra assistência mais próxima fica em São Bernardo do Campo. Não, sim, mas aí no caso eu tenho que usar de Santos. Eu posso ir e me locomover até ela. Sim, então o senhor pode levar o aparelho na Santos, a nota fiscal e os documentos titulares da compra. Certo. Aí no... Tá, mas aí no caso, o que que me garante que eles vão consertar? Porque eu já, como eu te falei, eu levei uma televisão, eu tive um puta transtorno, entendeu? E eles me destruíram, me estragaram a televisão, aí depois eu não quis aceitar, eles me devolveram o dinheiro. Eu não quero. Se eles não conseguirem arrumar esse problema, eles vão ter que me dar um outro aparelho que não apresente esse problema, igual o da minha amiga. Que é o Galaxy Note 4 do mesmo jeito. Sim. Então, senhor, referente à troca dos dispositivos, a gente só consegue gerar a ordem, o protocolo de análise quando o técnico informa que o aparelho não existe mais conserto. Não, tudo aí bem. É efetuada a troca do aparelho. Tudo bem. A Samsung, ela é responsável pelo reparo dos dispositivos. Não, tudo bem. Eu vou ver isso daí, tá bom? Muito obrigado, então. Sim. Obrigado igualmente.